Olha que bonita a colocação do colega aqui nos 45 do segundo tempo. Professor! Desculpa. Professor, já que é infinito ali a imagem, no infinito a gente não sabe quem é. Então não deveria ser aberto colchetes? Oh, que colocação bonita, hein? Colocação de quem é detalhista e está muito atento. Parabéns, cara. Enriqueceu a aula. Salvou a pátria. Muito boa a colocação ali no finalzinho. Agora sim, agora estão liberados.